Estamos entrando na cidade de Davi. Era o Davi, era da hora. Acredito na promessa. Sei que ela vem de Deus. O mundo aqui não me interessa. Sou cidadão do céu. Do céu. Que mais alto? Olha. Meu Deus, eu tenho um lugar gigante. Esse mundo tão amado. Eu sou o sal e luz. Se não dá conta dessa guerra, ele manda o seu anjo forte. Com ele também batalha perdida, vitória garantida pelo sangue de Jesus. Eu vou além do rio, eu vou saltando os montes, vou erguer bem alto as minhas mãos. Eu vou cantar bem forte o hino da vitória até chegar. Chegar em Sião, oh, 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 chegar em Sião, oh, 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 chegar em Sião, Sião. Acredito na promessa, passou que ela vem de Deus. Eu vou
vou cantar bem forte o hino da vitória. Até chegar em Sião, chegar em Sião. Oh, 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 chegar em Sião. Oh, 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 chegar em Sião. Será que ouvirá o nome?